Olha, por falar em vacinação, de fato vão abrir hoje os novos pontos de vacinação contra a Covid-19. Por que que ainda vão abrir os novos pontos? Porque, para variar, a vacinação aqui em Maceió só vai começar a partir das 10 da manhã. O dia já começou faz tempo, mas só às 10 da manhã, né? Vamos ao vivo com o Bruno Protásio para mais uma vez entender aí esta logística, qual é o ponto, quais são os pontos específicos, né, que estão sendo disponibilizados para os idosos a partir dos 75 anos. Fala, Prota. Um deles é aqui no Jacintinho, Thiago, o ginásio Arivaldo Maia, e o outro é na Serraria, que fica na Avenida Menino Marcelo, a sede da Justiça Federal. Lá vai ser na modalidade drive-thru. Aqui é o ponto de vacinação normal. As pessoas vêm até aqui e vão encontrar essa estrutura que já está montada neste momento. E a partir das 10 horas começa a vacinação. Idosos a partir de 75 anos podem vir até aqui para tomar a dose da vacina a partir de hoje. É ampliação para que as pessoas tenham mais facilidade de ter acesso também, evitar tanto deslocamento, principalmente os moradores aqui desta área. Já há um grupo de idosos do outro lado que começou a chegar neste momento por aqui. Nós, inclusive, encontramos uma pessoa que chegou às 5h30 da manhã, já estava também aqui nesta área, na rua Cleto Campelo, no bairro do Jacintinho. Então, a vacinação continua também nos outros pontos, no estacionamento do Jaraguá, na modalidade drive-thru, também no Papódromo e nos shoppings em Mangabeiras e no Benedito Bentes. Então, uma rede que está bem distribuída agora em diferentes regiões da cidade com esses dois novos pontos. Aqui, há o detalhe, Thiago, para a placa de proibido estacionar, porque aqui vai se tornar essa unidade de vacinação. E aí eu quero fazer um alerta também quanto ao trânsito aqui, porque a Cleto Campelo, ela é a principal do Jacintinho, tem um fluxo intenso de veículos, como a gente está vendo, já muitos carros passando por aqui. Quando iniciar a vacinação, as pessoas que vierem com seus veículos, a orientação é para que elas estacionem em ruas aqui transversais, para não prejudicar o trânsito. Então, é importante a gente também notar como vai estar a movimentação de veículos por aqui. Se muitos carros vão passar, vão deixar aqui no canto da calçada, porque isso pode atrapalhar bastante o trânsito nesta região. Há estrutura montada lá dentro para que as pessoas aguardem sentadas, como nos outros pontos de vacinação, mas ela só começa a partir das 10 horas da manhã. Tanto aqui quanto nos outros pontos, agora Maceió contém 6 locais para a vacinação contra a Covid-19. Nessa etapa de ampliação dos pontos, tem também o objetivo de ampliar o número de pessoas vacinadas, por isso que segue também a vacinação até o final de semana. A intenção é que os idosos de 75 anos ou mais sejam vacinados até o final de semana, na sua totalidade, aqui na capital alagoana. Então, a movimentação por aqui é essa, Thiago. Alguns idosos já estão por ali, mas ela só começa mesmo às 10 da manhã. Eu volto com você.